Bom, esse daí foi o trailer oficial do modo Zero Build, no caso, sem construção. A Epic Games liberou esse trailer aí hoje pela manhã, no que poderia ter sido considerado uma atualização bem pequena de conteúdo. Basicamente, esse trailer mostra pra gente a chegada, possivelmente pra ficar, do modo construção zero. Agora, um detalhe que surgiu a respeito disso. Todo mundo, assim como eu também, estavam esperando as construções voltarem. A gente até mesmo recebeu uma tela de carregamento da Dra. Sloane Bravo, porque o plano dela deu errado, justamente porque as construções foram reabilitadas no Battle Royale. Porém, se você estiver tentando jogar, pelo menos até a hora da gravação desse vídeo, por volta de meio-dia alguma coisa, os únicos modos disponíveis que a gente tem até o momento são os modos construção zero, solos, duplas, trios e esquadrões, padrões com builds ativadas não tão disponíveis. Isso daí pode ser apenas um bug. Pelo que parece, vários leakers, assim como o Firemonk, estão relatando que isso é um simples bug e que a Epic Games deve sim estar corrigindo isso em breve. Porém, a Epic Games não anunciou nada a respeito disso, nem mesmo no Twitter do Fortnite Status, onde eles sempre anunciam as correções mais importantes que vão ser feitas em breve. Então, isso daí dá um tipo de medo em algumas pessoas que querem as construções novamente. Será que a Epic Games vai deixar a gente por mais tempo sem construções? Mas calma, não se preocupa, se a gente for parar pra ver aqui, até mesmo no blog da Epic Games, eles anunciaram, construção zero testa sua habilidade com armas e itens de sua mobilidade. O modo construção zero pode ser acessado pela aba Descobrir, com listas de partidas individuais, duplas, trios e esquadrões. Ou seja, a Epic Games não anunciaria que você pode encontrar esse modo na aba Descobrir se não fosse ter o modo padrão de jogo também. Então agora, fiquem atentos. Depois que a Epic Games corrigir, o que pelo que parece é um bug, você vai poder escolher entre partidas com ou sem construção. E pelo trailer que a gente vê aí, a Epic Games anunciou no final Battle Royale sem construção. Parece oficial, o modo sem construção vai ser mantido aí no Battle Royale. E isso é muito bom, porque compete de frente com vários outros Battle Royales. Eu lembro que há muito tempo atrás, se não me engano desde o capítulo 1, o próprio Shouji, um player absurdamente bom, falava que o Fortnite seria incrível sem construções, e no fim das contas ele estava muito certo. É claro que construção faz parte do Battle Royale, do Fortnite no caso, mas o modo sem construções, não dá pra negar, tá sendo uma vibe completamente incrível. Mas resumindo, não se preocupe, daqui a pouco, a qualquer momento, a Epic Games deve estar corrigindo isso daí, pra quem quiser construção, aproveitar os modos padrões com builds. Bom, um detalhe também, a Epic Games liberou nessa manhã um novo lançador de foguetes. A gente recebeu essa nova arma, ela pode ser encontrada em basicamente todos os tipos de loot. Ele é o lançador de foguetes de Bigorna. Você pode encontrar eles em baús de saque, baús especiais e airdrops. Minha dica pra vocês é, eu caí em vários locais do mapa, não encontrei esse item em baús padrões, nem nos raros. Eu encontrei sempre nos baús da Ordem Imaginária ou dos 7. Então, caiam de preferência nas naves da Ordem Imaginária. Quando você abrir um baú, certamente você vai encontrar pelo menos um desses lançadores. Cada nave tem mais ou menos 3 baús da Ordem Imaginária e um deles com certeza vai ter esse item. Lembrando que ele está disponível no jogo todo em 3 raridades, rara, epic e lendária. Nos baús, eu só encontrei as de raridade rara, epic e lendária ainda não. Na sua raridade rara, ele tem um dano de 100 pontos a jogadores, uma taxa de disparo de 0.75 e uma taxa de recarga de 3.6 segundos. Na raridade épica, ele tem 105 pontos de dano a jogadores, 0.75 de tiro e 3.42 de recarga. E na sua melhor raridade, que no caso é a lendária, ele causa 110 pontos de dano a jogadores, tem uma taxa de disparo de 0.75 e tempo de recarga de 3.24. Eu utilizei aqui esse lançador em algumas partidas para testar as funcionalidades dele. Bom, para você derrotar um tanque de guerra, você vai precisar ir dar tranquilamente uns 5 tiros no tanque. Você vai conseguir eliminar tranquilamente por primeiro o jogador que estiver em cima do tanque, na torreta montada ou de carona. O motorista demora um pouquinho mais para morrer, geralmente com a explosão final do tanque. E um detalhe, esqueçam de utilizar essa arma numa batalha corpo a corpo, ou também dentro de um local fechado. Na batalha corpo a corpo, basicamente, esse tiro vai para cima. Então, para você acertar um oponente na sua frente, em um local com curta distância, você vai precisar mirar pro seu pé pro tiro ir reto na direção do oponente. E na maioria das vezes, você vai acabar se explodindo. Agora, se você tiver em um ambiente fechado, mesmo que ele seja bem alto, como vocês veem aqui dentro de uma das naves, o tiro vai explodir no teto, porque ele marca um local na frente, porém, ele sobe bem alto lá em cima, para então tomar o rumo em direção àquele ponto.
A trava dele só se fixa em veículos, parados ou em movimento. Vans de respawn e lhamas não travam o lançador de foguetes, tá bom? Então eu já testei pra você não se preocupar aí. Outra coisa também que a Epic Games anunciou junto com esse novo trailer, as jetpacks, elas aparecem no trailer como realmente ficando dentro das naves da Ordem Imaginária, disponíveis em 10 locais em cada uma das naves. Então, considerando que a gente tem aí 5 naves no mapa, a gente vai ter 50 jetpacks, 6 naves, 60 jetpacks. Esses daqui são os locais, Licker Kumar já vazou e tá confirmado. Dentro das naves, nesses pontos, a gente vai ter jetpacks disponíveis. Não sabemos quando, depende da Epic Games, possivelmente com a próxima atualização. Lembrando que hoje a Epic Games já inseriu nos arquivos do jogo a atualização da versão 20.10, primeira atualização massiva da temporada, possivelmente chegando pra gente na próxima terça-feira, o equivalente a dia 5 de abril. E junto com isso também a gente deve estar recebendo skins e eventos de Páscoa, caso a Epic Games faça algum tipo de mini evento, além dos lançadores de granada no formato de ovo de Páscoa, que é um item clássico dessa época do ano, a gente pode estar vendo então muitas novidades chegando. Uma delas também, que já foi vazada pelo Leaker Hypix, a gente vai estar recebendo a Barret novamente, e ela vai ter 5 vezes mais dano a veículos. Por exemplo, se uma Barret causa 100 pontos de dano a jogadores, ela vai causar 500 ou 600 pontos de dano a veículos. Então sim, ela vai ser uma arma focada principalmente para você poder counterar tanques e veículos, o que com certeza é muito legal. A gente tá precisando de armas bem rápidas para counterar os tanques. Como a gente viu, esse lançador teleguiado aí, ele é bom, mas não tão bom assim, considerando que você vai poder usar única e exclusivamente contra veículos em movimento. Você até pode sim utilizar ele contra oponentes e estruturas um pouco mais distantes, mas você não vai poder atirar de dentro de uma box ou em um local fechado. Você tem bastante chance de tomar dano com ela explodindo na sua cara até você se acostumar com o tipo de lançamento desse foguete. E um outro detalhe que também apareceu nesse trailer aí foi a metralhadora Rambo. Sim, ela vai estar retornando também a qualquer momento a partir de agora pra gente dentro do jogo. E uma nova votação também foi liberada entre um rifle de assalto tático e a MK7. Bom, não se esqueçam, votem com muita consciência, afinal, elas vão ser utilizadas no modo sem construção. Imaginem só, uma MK7 no modo sem construção. Se já é difícil você sair vivo de correr num campo aberto aí, apenas com os rifles que estão disponíveis agora, que tem uma taxa de disparo bem lento, com uma MK7 vai ficar muito mais difícil correr. Na minha opinião, eu que curto jogar apelando, com certeza vou votar na MK7. Mas enfim, comenta aqui embaixo pra mim, qual dessas duas armas você vai escolher? A MK7 ou o rifle de assalto tático pra retornar pra gente? A votação agora foi iniciada há bem pouco tempo, ainda não tem uma porcentagem específica, mas vamos ver qual vai ser uma das armas que vai estar ganhando. Considerando que a gente já recebeu no passado ambas e a MK7 foi uma queridinha, eu acho que tem muitas chances de a MK7 realmente ser a escolhida novamente. E hoje também são liberados os desafios resistência da semana 2. No primeiro deles, você vai ter que fazer o seguinte, você vai cair em um dos pontos que aparece no minimapa do jogo e você vai ter que recuperar os planos do ônibus de batalha. Basta você ir para uma dessas localizações aproximadas que agora sim aparecem no minimapa e você vai ter que encontrar uma folhinha dessa aqui em algum local, tá bom? No caso do Clarim Diário, fica nesse local uma delas. Você vai ter mais opções ao redor do mapa. No segundo desafio, você também vai precisar encontrar essas gravações em locais específicos marcados no mapa, e então o desafio que você vai ter que fazer é causar dano a tanques de guerra, pode ser com picareta ou tiro mesmo, e coletar umas partes que se soltam dele. Assim você completa o segundo desafio resistência dessa semana. No segundo desafio, sem mistério nenhum, você precisa entregar um tanque de guerra em uma das bases dos 7. E por fim, nos últimos desafios, que dessa vez são em 4 estágios, você vai ter que abastecer um veículo, dirigir um carro ou um caminhão sem sair da estrada, também cruzar a ponte vermelha de aço que vai estar marcado no mapa com um veículo. Esses daí são todos os desafios da semana 2 do Resistência. Se você gostou desse vídeo, já sabe, não esquece de deixar o seu like, se inscrever e clicar no sininho para ativar as notificações. Não esquece também, você pode sempre usar o código Insider oficial na loja de itens do jogo. Muito obrigado por ter assistido, eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima.